Lessa, da Polônia, é a última a se apresentar aí no solo. Com sua pantera cor-de-rosa, hein? E a apresentação da Marta Kulesza, da Polônia. A Marta, que é muito experiente já, né? Acho que nós temos um exemplo agora do que nós estávamos falando. Essa expressão, o olhar, ela envolve, ela cativa as pessoas e os árbitros também, né? Acho que ela conseguiu passar muito bem a música, interpretar. Foi realmente a pantera cor-de-rosa, sexy, bonita, né? É muito característico da Marta. Então, é isso que a Federação Internacional está buscando agora, né? Que o atleta, ele consiga essa expressividade, consiga trabalhar junto com a música, ter um estilo. Olha, viu ali o detalhe do pé no giro? Esse giro de dança vale muito, porque foi um triplo giro, triplo e meio. Essa acrobacia que ela fez para frente também, mortal para frente com dupla pirueta. Então, ela vem conseguindo aliar, né, a parte acrobática e coreográfica. Calvo Moreno, colombiano que competiu agora há pouco nas paralelas, vai com 15.725. Arrasou, Calvo Moreno. Ultrapassou o Epic Zonderland também.